Certa vez houve uma explosão. Uma explosão que originou o tempo e o espaço. Certa vez houve uma explosão. Uma explosão que fez o planeta girar naquele espaço. Certa vez houve uma explosão. Uma explosão que fez surgir a vida como conhecemos. E então veio outra explosão. Heavy pulse, dirty hands, sweaty clothes, the routine that I've learned to understand and know, play my tricks. Fragile mind, rest your head on me. Shut my eyes, I'm not here. There must be some mistake. Don't be so serious. Don't be so serious. Don't be so serious. Don't be so Não! Ah, ótimo. Ah, fodeu.
Posso esperar a chuva passar ali.
Acho que já foram. O que é isso? Não queria segurar tão forte. Lágrimas. Alergia a quiral. Então, você tem Dunes, como eu. Tenho o fator de extinção. Acho que você me superou. Qual é o nível? Pode vê-los, né? Não, mas posso senti-los. Nível 2. O que tá fazendo aqui? Fugindo da chuva. Como você. Agora passou, Sam. Meu nome é Fragile. É, já ouvi falar. É mesmo? Sam Porter Bridges. O homem que entrega. Criptobionte por dia protege da chuva temporal. Você quer trabalhar pra mim? Deve ser difícil ficar sozinho. Ué, a Fragile Express não tem um monte de gente? Muitos traidores. Restam poucos de nós agora. Honestos, conto nos dedos. E além disso... Olha, também não sobrou muito de mim. Definhei do pescoço pra baixo. Eu não posso te ajudar. Eu faço entregas. Só isso. Aqui é o despacho da Bridges. Empregado freelancer Sam Porter Bridges. Destinatário esperando entrega. Tá indo pra cidade? Toma cuidado. Aquelas coisas sempre voltam. A chuva temporal envelhece tudo o que toca. Mas certas coisas nunca mudam. O passado nunca some. Te vejo por aí, Sam Porter Bridges. Treasure man,
Thank you.
Sam, Sam, nosso herói. Depois do outro. Tudo de novo e de novo. É só um pé depois do outro. Tudo de novo e de novo.
Só eu mesmo e você. Agora, carga verificada. Obrigado. Você pode selecionar entrega parcial para enviar a carga requerida em posse e voltar com o resto quando for conveniente. Quando a carga entregue atender ou exceder o exigido, você poderá concluir o pedido a qualquer momento.
carga. Empregado freelancer Sam Porter Bridges, sem carga a processar. Thank you.
É só um pé depois. Dá licença. Carga verificada. Obrigado. Entregando carga. Por que demorou tanto? Não é do feitio da lenda se atrasar. Esperei a tempestade passar. Perdi meu triciclo e umas encomendas. Tá difícil pra você, né? Tá meio atrasado, mas... A carga tá inteira. Bom trabalho. Até a próxima. Igor, descarte de corpos. Sam Porter, né? Ah, não curte que encostem. Os documentos falaram de uma fobia. Descarte de corpos? O que foi? Olha, eu tô com pressa. Eu explico no caminho. Vem.
Dá uma olhada. Ele vai pro incinerador. Faz tempo que morreu? A gente não sabe a hora exata, mas acho que mais de 40 horas. E a quarentena? Suicídio. Não foi uma doença. Ah, nossa. Foi muita sorte ter achado ele. Botei no gelo rápido, mas não sei quando vai necrosar. Vai aonde? Ah, o incinerador do norte é o mais perto. Aí tá lotado de EPs. Usa outra rota. Eu queria, mas não dá tempo. Então queima o infeliz aqui mesmo. E soltar tanto quiralion perto da cidade assim? Não vai rolar. Melhor do que ir pro incinerador. Aí, vai dar certo. Só precisa de alguém como você, com Dooms. Bom, já tá começando a necrosar. Vamos nessa ou aqui vai virar cratera. Diz aí, cara, vai ajudar a gente? Então agora Bridges inicia um contrato com Sam Porter. É Sam. Só Sam. E eu não vejo EPs. Só sinto. Por isso eu vim preparado. Bebê Bridger. Com a sua ajuda, a gente vai ficar mais um passo à frente. Eu me sinto um bosta toda vez. Bom, vocês estão conectados. Também não curto. Pode ir. Era tão diferente quando eu era criança. A América era um país. Todo mundo podia ir aonde quisesse e pronto. Não precisavam de caras tipo você. Tinha rodovias, aviões. Pô, dava até pra visitar outros países. Difícil imaginar isso agora. Como pode ver, o Death Stranding fudeu com a gente. Fodeu tanto que não dá nem pra reconhecer. E pra quem teve a sorte de sobreviver, ter a chuva temporal teria meu serviço. Aí surgiram aquelas coisas da praia. O mundo dos vivos e o mundo dos mortos se misturaram. Foi aí que as pessoas se enfiaram nas cidades e colocaram mensageiros, como você num pedestal. Que pariu! Arco-íris! O incinerador tá muito longe. Ele vai se transformar. Ah, merda! Temos que passar pelas EPs. A gente tá onde esses bostas querem. Vamos dar fora daqui. Sam, tá vendo alguma coisa? Não. Nada.
Esse bebê deve estar com defeito, ou sei lá. Chegaram.